Cara, eu acho que os caras aqui do time, tem uns caras aí novo, eles estão comprando item, velho. Eles estão querendo subir o gear dos lendários. Vê os preços, deixa eu ver. Nossa, o Morne no colar ele não vai. Mania que tá com colar tier 2. Nossa! Resistência atordoar, redução de dano crítico. Ia fazer um tier 3. Tem que dar uma olhada nessa conta, velho. Falta muralha no 10, né? Muralha no 10 é broken. O Morn aumentou mais power. Todo dia ele aumenta power. O Absurdo também tá ficando mais forte, hein? O borracha. Borracha, eu não sei. Falta só 3 skills pro Tietchan. Essa é de evasão, né? Essa é importante. Bom, terminei. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.